Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje, eu vou ensinar para você como adicionar o um ícone de produto verificado no WordPress. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Então, a primeira coisa que nós vamos fazer é acessar o painel administrativo do WordPress. Então, já estou com o meu painel. Em seguida, nós iremos no lado esquerdo, no menu lateral, e nós vamos vir na opção chamada aparência. Então basta clicar. E ao clicar, será aberto a página de temas. E a configuração que nós vamos fazer nesse vídeo vai ser no tema astra. Então, o que eu vou estar utilizando aqui é por tema astra. Caso do seu lado você utilize outro tema, o jeito de fazer a configuração pode ser um pouco diferente, pois cada tema pode mudar. Mas então aqui nesse caso vamos utilizar o tema Astra de exemplo. Nós iremos então no tema no lado da direita e clicar em personalizar. Será então aberto a página de personalização do nosso tema e o que nós iremos fazer é vem no lado esquerdo no menu lateral até abaixo na opção escrito CSS adicional. Vamos clicar e aqui então vai ter a página para a gente poder adicionar um CSS ao nosso site WordPress e tudo que for feito aqui, o CSS é aquele arquivo para modificar o estilo do nosso site, e tudo que for feito aqui vai ser válido para todas as páginas do nosso site. E para nos auxiliar, nós vamos utilizar o site do hostube.net. O link dessa página está aí na descrição, onde aqui é o código do selo de verificação, então o ícone de produto verificado do WordPress. Então o que nós vamos fazer? é vir aqui na opção onde tem script e clicar no botão clique aqui para copiar o script. Nós vamos clicar, ele então vai copiar o script abaixo. Podemos voltar no WordPress e aqui no campo do CSS adicional nós vamos clicar e dar um Ctrl V para colar. Com isso agora o selo ele vai ser adicionado em todos os produtos da sua loja. Então em seguida o que nós vamos fazer é vir acima e clicar no botão publicar ele já foi publicado, então se eu acessar qualquer produto aleatório no meu site aqui mesmo aqui pelo editor, ele vai abrir essa página no editor e vai mostrar que os produtos agora do lado dos produtos ele vai ter o um ícone de produto verificado. Então isso vai servir para todos os produtos dentro da sua loja. E se eu acessar um produto direto pela minha loja sem ser pelo editor, ele vai mostrar então o ícone de produto verificado corretamente. Aqui pelo WordPress, isso para todas as páginas de todos os produtos. Então, todos os produtos vão ter o um ícone de produto verificado aqui no WordPress. Então, eu espero que esse vídeo tenha lhe ajudado. Se lhe ajudou, eu peço que, por favor, deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Nos anos no próximo vídeo e tchau.